La presentación del ingeniero es Cristian Scherb, es ingeniero agrónomo recibido en la Universidad Federal de Lavras, en Brasil. Tiene una maestría, en 1990, tiene una maestría hecha en 1994 en fitopatología y fitotecnia. Trabajó 13 años en Bayer, en la parte de desarrollo, y actualmente hace 7 años que está como gerente de desarrollo de Nufarm en Brasil. Le damos la bienvenida a Cristian y, bueno, adelante. Obrigado, Eduardo. Boa tarde. Vera, preparada para traduzir? Eu não sei falar espanhol, desculpem. Sei apenas algumas piadinhas da Copa do Mundo, mas eu juro que não vou contar, que o 7-1 eu não falo mais de Copa. Vamos lá. Apesar de eu ser alemão também, mas prefiro não falar. Vou falar de um problema importante do Brasil. Infelizmente, uma lagarta que já está no Brasil há 3 anos, chamada Helicoverpa armigera, ok? Vou falar do complexo de lagartas e também mostrar como é que a gente classifica ela, tá? Então, principal ponto, a amostragem. Um produtor só consegue produzir se te fizer a amostragem da sua lavoura. Ele tem que realmente entrar na lavoura e saber em cada estágio que praga que ele tem, ok? Isso é fundamental para começar qualquer cultivo. Dentro de cultivar uma cultura e produzir, nós temos que fazer um manejo integrado de pragas. Temos que ter isso em mente sempre, que é monitoramento, tomada de decisões. Nós temos que saber a hora correta de entrar. Essa lagarta é uma lagarta muito difícil de controle se ela passar do seu estágio larval. Ela controla-se muito fácil no primeiro e segundo estágio. Controle biológico sempre tem que estar presente. Controle cultural é fundamental, rotações de culturas. Controle químico e depois, logicamente, conhecimento das pragas. Fechar o MIP. Quando a gente chega numa lavoura assim, o dano já foi. Já. E o que fez esse dano? Que lagarta que fez? Geralmente, algumas espécies atacam a parte de cima, a anticárcia. Uma pseudoplúsia, ela vai atacar mais a parte de baixo da planta. Então, primeira coisa que a gente olha, que espécie que está acontecendo na minha lavoura? No Brasil, nós já temos todas essas. Então, fazemos batida de pano para identificar elas. Quais que já existem no Brasil? Helicoverpa armigera, já está comprovada, Heliotis viridis, Anticarcia gematalis. Nós temos Podoptera iridania, nós temos a Spodoptera cosmioides, que está aumentando muito também. E a Chrysodeix includens, que era a antiga pseudoplúsia, que agora mudou de nome científico para Chrysodeix, ok? Essa é a que deu mais trabalho no Brasil, essa safra. É a de mais difícil controle. Todo mundo olhou muito para a Helicoverpa e esqueceu da Chrysodeix, ok? Chegamos na lavoura e fala, e agora, que lagarta que é? Então, os especialistas que realmente identificam pragas são fundamentais. Um produto pode funcionar bem para uma espécie, mas não tão bem para outra. Então, vamos lá. De 80 a 90, praticamente só acontecia Anticarcia gematalis. Fácil de controlar. Era uma lagarta que ficava na parte de cima, fácil controle, fácil de visualização. Hoje, nós temos outras espécies, bem mais difíceis de controlar. Anticarcia gematalis, o dano, vocês também têm ela aqui na Argentina. O complexo de plúsias, onde está a Chrysodeix, ela não come nervuras, ela só come a parte interna. Isso é uma classificação do dano muito fácil de ser feita. Okay? Comparando as duas, a Anticarcia come toda a folha e essa só come a parte interna das nervuras. Okay? Já o ciclo, por que essa praga é tão difícil de controlar? Porque geralmente ela se alimenta na parte de baixo da planta. E aí o defensivo não atinge ela. Então você tem que atingir as fases iniciais das larvas para conseguir ter um bom controle. Ok? Bom, as podópteras. O uso dos BTs, a gente hoje é comprovado que estão perdendo eficácia em cima das podópteras. Então algumas espécies, eridânia, cosmioides, estão aumentando muito. Tá? A gente acredita que vão ser as espécies de mais difícil controle daqui a 3, 4 anos. Então, a identificação delas é importante, a iridânia, o adulto, a cosmioides, formação da larva, das asas claras, okay? A larva grande, a coloração do adulto. Então, todas as espécies têm que ser identificadas na lavoura. Se vocês perguntarem para mim, eu sei identificar todas elas, eu já soube. Só que cada vez que você sai do campo
para no escritório e não está dia a dia no campo, você esquece. Então, o pragueiro é fundamental, aquela pessoa que realmente no dia a dia está identificando pragas. E cada praga, se você não fica constantemente avaliando, você esquece delas. Então, tem que levar manuais para a lavoura para identificar elas, ok? E aí a Heliotes viridescens. Essa é uma lagarta que dava muito em algodão e também foi para a soja. Só que é a grande confusão que se faz com a Helicoverpa. Por quê? Ela é muito similar. Qual que é a diferença? No adulto, você tem esses três riscos na asa. É a forma simples de identificar as duas, ok? Já quando a gente começou a ver esse dano e essas lagartas há 3 anos atrás, que lagarta que é? Começamos a correr atrás de identificação. Será que é Gelopotion? Será que é Zéia? Será que é Armígera? Aí conseguir através de DNA Embrapa, classificar como, como Helicoverpa Armígera. Infelizmente, é o que acontece no Brasil. Aqui algumas fotos da Gelopotion, então você vê da Argentina, é muito similar a nós, só com DNA que você consegue diferenciar. Entre as Helicoverpas, Zéia, Armígera e Gelopotion, só com DNA. Eu acho que ninguém consegue visualmente identificar elas. Okay? Essa é a lagarta, famosa Helicoverpa Armígera, ok? A classificação dela, então, ela tem vários nomes, onde a gente tem os nomes comuns aí de Old World African, Bomb Worm, né? É, logicamente, é um inseto, Lepidóptero, Nucleotídeos, e toda essa família, Heliotinae, é muito parecida. É muito difícil distinguir entre elas, ok? Como é que estava a classificação? Antes, ela estava assim no mundo. Agora, infelizmente, já está aqui. Possivelmente, já se encontra essa espécie na Argentina. Alguém já encontrou essa espécie por aqui? Já viram a presença dela? Não? Sim? Já apareceu? Norte. Aham. Ela pode voar, eu vou mostrar, ela pode chegar a voar 1.000 quilômetros no ciclo dela. Então, possivelmente ela vai atingir, infelizmente. Os primeiros dados aí da ocorrência dela, isso aqui é da Embrapa, dos prejuízos aí de bilhões que a Helicoverpa trouxe já na primeira safra. Aqui outras informações, perdendo 10 bilhões com a Helicoverpa no primeiro ano na Bahia, ok? Depois, aonde é que ela está? Ela atinge várias culturas. Soja, milho, sorgo, feijão, algodão, tomate, laranja. Já vimos em pastagem, come a semente inteira da pastagem. Girassol, ela é muito agressiva. Então, ela pega tomate, tudo, alface. Realmente, ela é polífaga. Ela come o que tiver verde na frente. Em relação a danos, soja, comprovadamente, tranquilamente, você perde 6 sacas por hectare se não fizer controle. Algodão, 20 a 30 arrobas. Feijão, 3 a 4 sacas, e com esse custo de pulverização. Então, hoje, é um dos custos que tem se elevado, mesmo com o uso de BT, tem se elevado o custo do uso de inseticidas para controle de lagartas. Aí a presença, quando começou a acontecer, na Globo Rural saiu, 12 estados brasileiros, em Goiás, atingindo várias culturas. Quanto mais culturas você tiver na região, pior é. Então, se for uma região onde as culturas se rotacionam, é pior, porque a praga vai de uma cultura para outra. Então, tem que se tomar muito cuidado com a rotação de culturas. Tá? Aqui são só informações. Ó, sorgo, 50% das panículas destruídas por causa dessa praga. É muito difícil você atingir dentro do girassol, no florescimento, e dentro do sorgo. Ela entrou lá, você não controla mais. Tá? Então, aí a revista Cultivar, se vocês entrarem na internet, vocês acham vários anúncios. A Embrapa já tem essa circular do manejo da Helicoverpa Armígera no Brasil. E essa aqui é uma foto da filha de uma pesquisadora, Cecília Gzania, que é uma das maiores pesquisadoras entomologistas, que ela fez esse desenho. Como é que eu cheguei no Brasil? Ninguém acha que tem essa resposta. Tem-se hipóteses. Então, primeiro, importação de flores através de São Paulo. São Paulo, como é um centro de chegar flores que trazem tanto da China, Japão, pode ser que tenha vindo. Entrada pela fronteira da Argentina, por que não? Uma Gelopotion que mudou, pode ser. Está há muito tempo, mas somente agora se expressou. Hoje, com relatos feitos por pesquisadores, através de coleções de laboratórios, sabe-se que essa lagarta já estava no país antes. Tá? Distribuição dela hoje está em 16 estados, praticamente o Brasil inteiro tem a presença dela.
Foi terrorismo? Ninguém sabe. Será que é ele? Ninguém sabe quem colocou ela. A gente sabe que é uma praga exótica que não existia no país e que está trazendo bastante problema. Inicialmente, começou na Bahia. Esse foi o primeiro estado onde explodiu a lagarta, em 11 e 12. Depois, 12 e 13, novamente, aí explodiu para os estados do Piauí, Maranhão e Roraima. E aí, Brasil inteiro. Hoje, praticamente o Brasil inteiro, você encontra essa lagarta. Quem gosta de montar ensaios, é uma lagarta terrível para montar ensaios. Porque você acha ela lá, dois, três lagartas por metro, passa uma semana, ela some. Ela realmente desaparece. Ela sobe, desaparece, numa velocidade muito rápida. Não é uma lagarta fácil de se trabalhar, mas ela causa muito dano. E eu vou mostrar por quê. Então, por que ela é importante? Todas as helicoverpas são difíceis de controle. Ela é polífaga, ou seja, ataca mais de 162 espécies de plantas. Isso está descrito, logicamente, em todos os trabalhos científicos do mundo. E injúria, principalmente na parte reprodutiva das plantas. Isso aqui é o que vocês têm que tomar mais cuidado. As outras lagartas, elas comem folhas. Essa lagarta, ela come muito pouca folha e come muita vagem e flor. Então, ela destrói a planta justamente onde dói, no bolso. Acaba com a produção da tua lavoura. E alta mobilidade. A Airlines dela, ela anda 1.000 quilômetros de distância na fase adulta. Ela voa longe. Então, é um perigo. Ok? Então, alta mobilidade, que nem eu falei, alta capacidade de reprodução, produz aí 300 ovos, ou 3 mil ovos, né, por fêmea. O ciclo em 30 dias é muito rápido. Condições favoráveis no Brasil, talvez a Argentina, por ser mais frio, ela vai ser menos agressiva, a gente tem um clima mais favorável. O que é grande problemático? Plasticidade ecológica, ou seja, ela se adapta a ambientes. Ela está em todos os ambientes, aquáticos, muita chuva, pouca chuva, isso não interfere ela, não interfere. Ela tem uma diapausa facultativa. A fase de pupa, ela pode ficar no solo e passar de um ciclo para outro. Isso é terrível. Alta capacidade de desenvolver resistência já está comprovado a nível mundial que tem piretroides, organofosforados e carbamatos resistentes. Tá? Esse é o dano dela, mais uma vez, ela ataca vagens. Ela realmente destrói a vagem. São poucas lagartas que têm essa característica. Helicoverpa, sim, come as vagens. O ciclo dela, ok, então, 13 a 25 dias a fase larval, passa por 6 estágios, depois 14 a 15 em pupa e o adulto. E os ovos são rápidos, 3 a 5 dias. Esse é o ciclo dela. De 42 a 60 dias em média, podendo, conforme temperaturas mais altas, em 30 dias já se completar. Tá? Os estágios, o que é importante? A gente só consegue bom nível de controle no primeiro e no segundo estágio. A partir daqui é muito difícil controlar. Só que para identificar ela, a gente só consegue identificar ela no campo a partir do terceiro e quarto. Então você tem que monitorar adulto. Esse é o jeito mais certo de você ver se você tem a presença da praga. Armadilhas com feromônio de adulto, elas funcionam, tá? Funcionam muito bem. Então aqui é só para relembrar, a fase de ovos, a fase de larvas, a fase de pupa, né, e adulto. Aqui que a gente tem que monitorar. Apareceu o adulto, com certeza ele vai botar ovos. Com certeza ele vai causar dano. Então, é a hora de começar a controlar. Os fisiológicos, que são muito bem utilizados, eles funcionam onde? Só aqui. Nos ovos, na fase bem inicial. Fase de L1, L2, fisiológico, não tem grande eficácia. E sobre essa lagarta. Ok? Aqui, para identificar os três adultos, que é muito importante, então é realmente a coloração da asa e a formação desse olho. Aqui ele é mais arredondado, aqui ele é mais quadriculado. E aqui esses três riscos. Então são as três principais, a heliótese e as duas helicoverpas. A zéia só dá no milho. É muito difícil ver zéia na soja. A helicoverpa armígia, milho e soja. Está nas duas, ok? Outro ponto importante. Entre a zéia e a armígera, no campo você não consegue distinguir. Elas são exatamente iguais. Só através de identificação de DNA. Os especialistas falam isso para nós. Você não consegue. Okay? Ovos, nessa fase aqui os fisiológicos funcionam. E a partir do L4, a gente consegue identificar através dessa coloração negra aqui em cima. Esse é o ponto para você realmente ter certeza que era a lagarta. Só que você já devia ter aplicado em L1 e L2. Mas é para identificar a espécie também é importante. Okay? E também como nós, né? A lagarta vai ficando velha, os pelos vão ficando brancos.
É que nem a gente, vai envelhecendo, vai ficando pelo branco. E outra característica dela, envelhece, ela tem essa forma de célula aqui, isso aqui é uma forma de identificar ela. E ela envelhece, ela endurece o couro. A gente também, a gente vai apanhando tanto, vai ficando mais forte, né? O couro mais duro. Ela também. Por isso, os inseticidas não funcionam tão bem nela quando ela está adulta. A espessura da película dela é maior do que das outras lagartas. Então, não adianta subir dose de produto. Isso já é comprovado. É melhor você fazer sequenciais, por causa das ectises, a troca de uma pele para outra, do que você aumentar a dose. Aumentar a dose não adianta. É melhor repetir o produto mais vezes, ok? Aí se fala, ah, e resistência. Por isso temos que rotacionar os produtos. Então, só para relembrar, essa é uma classificação nítida dela, ok? O fator aí dessa célula no quarto segmento abdominal, o nível dela. Então, sempre procurar o primeiro, o segundo e o oitavo segmento abdominal para achar. Aí você vê a Heliotis virescens, ela é peluda aqui, verem? Elas têm pelos. Já a Helicoverpa, não tem pelos. Só que isso você só consegue identificar no microscópio. Ou numa lupa de pelo menos 20 vezes no campo. Lupas de 5, 10 vezes tem que estar bem treinado. Ok? E você só consegue ver isso depois de L3 e L4. Nos primeiros estágios larvais é muito difícil distinguir. Por isso eu falo, mais importante é distinguir adulto. Ok? Outra característica dela, essa só, praticamente só ela faz. Ela vira a cabeça igual a Gelopoteon. Encostou nela, ela forma essa dobradura. Então isso é uma característica dela. Ok? Cor. Pode ter várias cores. Depende do que ela se alimenta, ela muda a coloração. Então coloração não dá para classificar lagarta de jeito nenhum. Os danos, flor, vagens, muitos danos em vagens. Quando o dano está na vagem, possivelmente é ela. A classificação, de novo, dos adultos, a coloração, eu vou andar um pouco mais rápido, senão não vamos ter tempo, né? E o mais importante é isso aqui, ó, monitorar. Pano de batida e monitoramento. Se puder fazer monitoramento com isca armadilha, melhor ainda. Você identifica a presença dos primeiros adultos na área. A Nufarm tem um programa no Rio Grande do Sul que já identificou ela. Já está presente lá. Mas foi interessante para a gente começar a fazer o controle antes de realmente ela começar a se multiplicar. Lagartas. Todas as lagartas têm esse hábito. 6 da manhã estão na parte de cima da planta, no horário do sol quente desce, depois sobem de novo. Só que essa lagarta não. Ok? Então isso aqui é para Spodoptera, também acontece para Pseudoplusia, mas não é para Helicoverpa. Então você vê, ao meio-dia, todas elas estão no solo. E o que acontece? Por que o produto geralmente não funciona bem? Porque se você começar a aplicar depois das 10 horas da manhã, fora a temperatura, umidade relativa, o produto não atinge ela, porque 80% da tua cauda atinge a parte de cima. 13, os próximos 20 centímetros, é apenas 3% aqui. Por isso é tão difícil controlar a maior parte das lagartas. Principalmente a pseudoplusia, porque ela está lá embaixo. Ok? Fizemos alguns trabalhos com a Helicoverpa em gaiola, onde a gente comprovou onde que ela fica. Então, o último trifólio, ela fica desse horário. No superior, ela praticamente, a maior parte do tempo, ela fica na parte superior da planta. Por isso, ela é mais fácil de controlar e é o lugar onde você tem que identificar. Ok? Aqui, em soja R2, também, ela está mais presente na parte superior e menos na parte inferior. Olha aqui, 37 graus, alta temperatura em Santa Maria, e você vê onde está a lagarta, aqui em cima. Só que essa aqui já está em L4, L5, já passou do ponto de controle. Você teria que estar controlando ela depois que ela saiu de ovo, L1, L2. Então você tem que monitorar desde o começo. Ok? Aqui em R4, mesma coisa, terço superior, ó, todas elas estão aqui. O horário onde ela está, 6 horas da manhã, às 12 horas, às 18 horas, às 24. Mas ela está na maior parte do tempo na parte de cima. Em relação a R4, ela ataca muito legume, são poucas lagartas que atacam tantos legumes, pouca haste, pouco de folha e pecíolo, mas aqui é o grande dano dela. Na fase inicial dessa lagarta, ela pega as folhas iniciais. Então, uma soja recém-plantada, acontece Helicoverpa? Sim. Ela causa dano? Sim. Só que você tem que abrir o primeiro par de folhas, porque ela vai estar lá dentro. Então, você tem que ir no campo, abrir folha por folha, cada metro linear, e contar quantos lagartos tem. Por isso, a dificuldade de controle dela.
os danos, o nível de controle. A gente fala em 3 lagartas por metro linear, a Embrapa falava em 4. Já estão pensando em reestudar, porque não dá para deixar essa lagarta explodir. Isso fala em meio só na fase, na fase reprodutiva. Por quê? Porque ela destrói produção. O nível de dano dela é muito alto. Então, quantas amostragens tem que ser feito? Geralmente são 15 pontos de amostragem por área. No Brasil tem fazendas, tem 10 mil hectares. Tem gente que tem 55 mil hectares. Haja pragueiro para ver. Então tem que se monitorar, usar iscas, armadilhas para monitorar a presença da praga. Logo, recém-germinado, você já vê a praga atingindo. Ela realmente, as sojas plantadas mais tardias têm risco forte de já ter danos na fase iniciais. E redução de área foliar. Várias lagartas reduzem. Ela é a que menos reduz a área foliar. Nas outras lagartas, esses são os danos de área foliar, sendo que as Podoptera cosmioides é que mais dano causa. Você vê as outras espécies, menos. Helicoverpa, menos ainda. Nós não temos ainda os dados para adicionar helicoverpa aí. Estamos fazendo. Então, aqui alguns trabalhos com danos. 0 lagartas, 2 lagartas por gaiola, 4 lagartas e 6 lagartas, deixando 15 dias em terceiro Insta. Olha o nível de dano superior em vagens que ela causou. Acima de 200 legumes, ela come em 15 dias. Ela tem bastante fome. Produtividade de 3.400 quilos sem lagartas, com 6 lagartas foi 2.871. Esse é um trabalho recém-feito pelo Sturman, que trabalha na Universidade Federal de Santa Maria, junto com o Guedes. Saiu essa semana esse trabalho. Aqui na estágio, ele infectou ele em R5. De 3.400 quilos, foi para 2.500. Perdeu soja? Bastante, né? Se não controlou. E ó, entrou só em R5. A soja já estava lá na fase final. Isso que é o pior. Ela come vagens, ela não come folhas. A soja estava formada, mas ela vai comer justamente o grão. Ó, o dano no grão realmente destrói. Então, o que a gente sabe? Que uma lagarta pode danificar de 5 a 14 vagens. Estudos indicam que consome média de 10 a 18 grãos por lagarta. Perda de 37 grãos por metro quadrado. Isso corresponde a 60 quilos. E uma lagarta, em 50% das plantas, pode produzir 1,66 sacas. Está dando tempo para ela traduzir? Bom, por que essa lagarta, a gente imagina que ela também aumentou? Antigamente, plantio convencional, plantio direto entrou, soja RR, várias tecnologias mudando, milho BT e agora soja BT. Então, são tecnologias que mexem com a natureza. A gente sabe disso. Você, às vezes, diminui o número de aplicações aqui de inseticidas e faz outras pragas aparecerem. No Brasil, está aparecendo pulgão em milho. Muito pulgão em milho. Ácaro em milho está aparecendo. Então, estamos mudando o jeito de se plantar a cultura. E é uma realidade. E a soja BT, a gente sabe que o gen BT controla várias lagartas e ajuda muito a gente, dá até uma sobrevida, vou dizer assim, no controle das lagartas. Então, se olhar, o que BT controla? Anticárcia, controla pseudoplúsia, crisoderma, heliotes, elasmopalpus. Excelente serviço, ajuda muito os inseticidas. Em relação à helicoverpa, ela faz uma supressão. Na folha, ela controla, só que na vagem, não. E a Spodoptera que está se tornando um grande problema. O gen BT não está controlando as Spodópteras. No milho, no Brasil, já não funciona mais, infelizmente. Tá? Então, aqui um trabalho comprovando, que é um trabalho da Monsanto. Soja RR, você vê? Sem intacta, comeu a vagem toda. Com o gen BT, está limpo. Graças a Deus, controla. Só que a gente tem que ajudar, a gente tem que complementar com controle. Aqui em folhas, totalmente danificado e aqui totalmente intacto. Por quê? Tem um gen BT protegendo a folha. Okay? Dá 94% de controle, chega a dar 81% de controle em V3 até V12, depois na fase de florescimento 94 e 90 final. Excelente tecnologia. Temos que usar ela, e usar ela junto com a tecnologia de inseticidas. Ok? Tratamento de semente, o que, que eles fazem? Então a gente fez o tratamento de semente, deixa eu voltar aqui. Aqui são produtos que têm o gen BT e aqui variedades de soja que não têm o gen BT. Diferentes tratamentos de semente. Aonde a gente tem BT, eu chego a 100% de controle, até 144 horas. O BT funciona, na fase inicial ele funciona e muito bem. Por isso talvez a Argentina não tenha tanto problema. Ele está funcionando, o BT funciona.
Quando eu faço só o tratamento de semente em sojas convencionais, eu não atinjo o bom nível de controle. Eu chego a atingir aí 90, mas depois de 144 horas. A fase inicial, se tiver lagartas, eu tenho danos. Ok? Danos dela na fase inicial. Alguns trabalhos internos de laboratório. Então, esses são trabalhos de ingestão que a gente fez com gaiolas, a fase de larvas, alimentação, a fase de pulpas. O macho, quando a gente colocou um macho e uma fêmea na gaiola para produzir ovos, e dos ovos a gente inoculou as áreas, ok? É que são os plotes onde a gente fez os testes, as parcelas, com alimentação. Usamos todos esses produtos, praticamente os principais inseticidas que tem no mercado, até bacilos thuringiensis, fisiológicos, piretroides, com essas doses, são doses de campo. Tá? E essa dose dá essa dose aqui para ser aplicado sobre o dorso da lagarta, usando só 10 microlitros em cada lagarta. Está aqui no ano seguinte. Foi aplicado em cima do dorso. Okay? 10 microlitros por dorso. No campo, você nunca faz isso. Nunca uma aplicação seja tão bom, mas para você saber se um produto funciona ou não, a gente joga em cima e realmente vai descobrir. Ou na alimentação. O que a gente descobriu? Mortalidade no efeito de choque é muito bom para cloroperifós, ele realmente se destaca. Spinosato funcionou também muito bem, flubendiamida e acefato. Os outros não funcionaram tão bem até 5 dias. Já a ingestão, quando ela se alimenta, graças a Deus a gente amplia bem os produtos que funcionam. Hoje, vários produtos funcionam muito bem ainda para ela, porque é uma praga nova. Está pouco tempo em contato com os inseticidas, ok? Então, a gente tem várias alternativas aqui que funcionam bem. Alguns falavam que até a abamectina funcionava. Não funciona. Benzoato de abamectina, sim. Esse funciona muito bem, mas ainda não é permitido no Brasil. É uma briga longa. Então, aqui, comparando ingestão com contato. Então, cloroperifós, que vocês têm aqui, que a Nufarm comercializa também, realmente é o produto que tem se destacado no nível de controle de choque. Okay? Hoje, a gente trabalha muito com a mistura dele mais um fisiológico, diflubenzuron, para melhorar na fase de ovos. Depois que a lagarta está grande, eu não consigo ter nível de controle. É fisiológico. Ele realmente só age na fase de ovos. Tá? Aqui o exemplo, a testemunha, olha o tamanho que as lagartas estão depois de 5 dias. E aqui, tratada com cloroperifós. Você vê que elas estão todas mortas. Outro trabalho, esse é um trabalho de laboratório feito pela Cecília Xapac, nunca sei traduzir o nome dela, é da UFG. Ela realmente é uma das principais, se vocês entrarem na internet, é que tem mais trabalhos junto com a Helicoverpa, é uma especialista. Ela que classificou essa lagarta no Brasil, ok? Então, ó, prêmio funcionando muito bem. Metomil não é um produto para essa lagarta. Ela é muito bom para Spodoptera, mas para Helicoverpa a gente vê que não é o melhor produto. Cloroperifós funciona muito bem, isso alimentadas, ok? Com 0 dias. Aplicou e alimentou. Dimax fisiológico não vai agir, é muito pouco tempo. Avatar funcionou, Pyrate funcionou bem. Tildicarb aqui também não é tão bom e acefato é médio. Se eu for a 3 dias, eu pulverizei as folhas e botei as lagartas 3 dias depois. Eu consigo manter o controle com vários produtos. Quando eu vou a 8 dias, alguns produtos ainda se mantêm muito ativos. Então a gente fala, o cloroperifós é um dos que tem maior residual até, mesmo sendo fosforado. Isso, testes de laboratório. E testes de campo, pulverizados, também é a mesma coisa. Ao nível esse laboratório também, mas pulverizando em cima da lagarta. Aí eu mato 100% dela praticamente. Tanto Clorpan, Premium, Tracer funcionam muito bem. E aqui em relação à média final de pulverização com estágio L3 e L4. Anterior é L1, L2 e aqui é L3 e L4. Excelente nível de controle aqui e aqui. Então tem produtos que controlam? Graças a Deus tem. Mas você tem que atingir ela no campo. Você tem que monitorar ela no campo. E aqui é L1, L2 com ingestão, ou seja, eu dou no alimento. Então eu controlo mais fácil ainda elas. Vários produtos funcionando muito bem. Nós temos cloroperifós, o Tracer funcionando muito bem, Dimax com cloroperifós muito bem. E aqui L3, L4, lagartas maiores com ingestão, também mostrando que tem controle. Então no campo, nossa recomendação sempre vai ser mistura de cloroperifós com Dimax ou misturar ele com um grupo químico novo, né, as diamidas. As diamidas funcionam para essa lagarta? Sim. Para pseudoplúsia no Brasil, elas perderam muita eficácia. Para essa lagarta, elas ainda funcionam muito bem, que é o premium, que é o principal, clorantraniprole, né?
Alguns trabalhos de campo, ó, prêmio mais clorpan, 0,8 mais 1,5 litro, eu cheguei a 93% de controle. Eu tinha 4,7 lagartas, 14 dias após a segunda aplicação. De max e clorpan, 81,7, e só o clorpan sozinho, 75. Hoje, eles usam muito prêmio para ganhar residual e adicionam cloropirifós para efeito choque. Então, como controlar? O resumo final. Primeira coisa, aplicação sobre lagarta L1 e L2. Fundamental. Quanto menor a lagarta, mais fácil controlar. Ok? Não adianta eu aplicar nessa lagarta grande. Monitorar os adultos com isca. Usar iscas com fisiológico. Então, já tem iscas que realmente só diferenciam Helicoverpa parmígera. Várias iscas de laboratório. Saber os estágios da praga, conhecer cada um dos pontos e identificar elas. Isso é fundamental. E não permitir a presença de plantas tiguera. Colheu a soja, destrói. O grande problema nosso hoje chama-se milho voluntário no meio de soja. Por quê? Porque o milho produz um pendão muito cedo. E essa lagarta adora a flor. Saiu o pendão de milho, pode ter certeza que tem ovo de Helicoverpa. É uma forma dela se multiplicar. Então, o milho RR dentro da soja está sendo um problema e vai ser um problema muito sério no Brasil, principalmente para multiplicar essa lagarta. Okay? Em caso de surtos, logicamente, evitar o aumento de dose. A gente não recomenda aumentar a dose. É mais importante você diminuir o intervalo de aplicação do que aumentar a dose. Você consegue controles melhores. Vazio sanitário é fundamental. Na Bahia já existem normas proibindo plantar qualquer cultivo por um período. Estão querendo passar isso no Congresso. Na soja, devido à ferrugem da soja, nós temos vazio sanitário de até 90 dias no Brasil. Hoje a gente está pedindo para aumentar. Por quê? Eu, obviamente, se eu fosse produtor, eu também quero ganhar dinheiro. Eu quero tentar plantar soja o maior tempo possível, que é o que mais me dá retorno. Só que ele esquece que ele mantém as pragas pelo maior tempo possível. E aí está se tornando antieconômico. Esse é o grande risco. E uma cultura atrás da outra, né? Que é principalmente limpar as áreas de florescimento e não plantar uma cultura atrás da outra, que é a ponte verde. E, quem sabe, né? É um bom jeito de controlar a buva. A Conisa bonariensis. Eu vou multiplicar a lagarta e vou controlar a buva. Que tal? Se eu fosse um pesquisador louco, falou, bah, vou jogar um monte de lagarta no campo e vou acabar com a buva. Mas, por favor, não façam isso, que dá errado. Você vai ter um problema maior ainda com a Helicoverpa. Mas que ela come buva, come. Destrói a planta. Muitas graças. Esse é o Brasil. A loucura que é um plantio atrás de outro. Vale a pena conhecer, quem nunca teve. Que realmente, esse segundo plantio aqui de milho atrás de soja é uma realidade nossa. Aonde era soja, você viaja a partir de janeiro, fevereiro no Brasil, você encontra um tapete de milho. Produtividades altas, produzindo 140, 150 sacas de milho por hectare. É uma realidade do Brasil. Ok? Gracias. Aprovechamos que nos extendimos, era una charla más o menos de una hora y la reducimos, la redujo, gracias a Cristian, el poder de síntesis. Hay 5 minutitos para preguntas, si alguno... ¿Se le ocurre alguna? Si preguntar en portuñol es más fácil. Señor, usted si quiere poner en la tira, si responde de ahí. Ok. Doctor, usted habló de, además del clorpirifos, el uso de acefato como una de las alternativas. A la dosis de 1,5 kilos. Después, en las restantes transparencias, no lo he visto mayormente incluido. ¿Es porque lo descarta por una cuestión de estrategia o de resistencia? Si quiere, responde a ese micrófono ahí, de este micrófono. ¿A ese? Ese. Ah, sí, te lo paso. Bom, em relação ao acefato, é um produto que é bom para Helicoverpa? Ele ajuda. Ele é interessante para percevejo e ele ajuda também no complexo da Helicoverpa. O cloropirifós é mais eficaz. Entre doses de 1, 1,5 e 2, a gente não vê muita diferença você subir a dose. O ideal é trabalhar de 1 a 1,5. Não adianta subir muito. O acefato também, ele está na mesma dose, ele trabalha praticamente na mesma linha de dosagem. As doses são mais altas do que as doses que você usa para anticárcia. Anticárcia, 300 ml, 400 ml mata. Pseudoplúsia,
os produtos cloroperifós não é bom para pseudoplúsia, mas para helicoverpa ele é bom. Então, depende da lagarta, tem produtos que se destacam mais. Ok? Repite a aplicação. A 1,5 kg... No máximo duas sequenciais do mesmo produto. Depois a gente rotaciona. Só que o certo é misturar fisiológicos e também rotacionar com diamidas. As diamidas também não se deve passar de duas aplicações por ciclo. Então são vários fatores que vão ter que ser estudados. Primeiro, quando é que entrou a praga? Você tem que estar monitorando para entrar cedo e não deixar ela passar do estágio, porque senão não vão ser duas, três, quatro aplicações que vão controlar. Ok? Mais nenhuma pergunta? Bom, agradecer então a Nufarm pelo convite. Me trouxeram aqui, saí do Brasil. Primeira vez que eu venho no evento aqui, muito bom. Realmente eu vou recomendar para os meus colegas pesquisadores virem mais para a Argentina. E faço o convite também para a gente visitar mais um país ou outro. A gente tem uns problemas muito parecidos. A gente tem que perder o medo e realmente abrir as fronteiras, ver o que, que o vizinho está fazendo, que é bastante interessante. Obrigado. Muchas gracias, Cristian. Muchas gracias, Nufarm.